Olá, vamos iniciar a nossa aula 4 do curso de Inteligência Artificial. Nesta aula falaremos sobre estruturas de repetição. Mas antes disso, vamos fazer um breve resumo do conteúdo visto na aula 3, até para refrescar a memória e estarmos na mesma página para darmos continuidade. Então, na aula 3, falamos sobre variáveis, tipos de variáveis, como variáveis numéricas do tipo int, float, variáveis tipo strings, trabalhamos também com concatenação dessas variáveis, falamos sobre estruturas de dados, listas, duplas, dicionários, entendemos como funciona cada uma dessa estrutura, qual a diferença entre elas, como consultar elementos dentro dessas estruturas. Falamos sobre operadores aritméticos, os principais operadores, na verdade, até mesmo para conseguirmos trabalhar com as variáveis numéricas. Operadores lógicos, AND, OR, NOT. Por que vimos esses operadores lógicos? Para entendermos como utilizar estruturas condicionais dentro do Python. Então, vimos IF, ELSE, ELIF e como utilizar aqueles operadores lógicos dentro dessas estruturas condicionais para que conseguimos executar as condições necessárias de acordo com cada necessidade. E agora, hoje, falaremos das estruturas de repetição. Vamos ver o for. O for ele é utilizado quando se quer iterar sobre um bloco de código um número determinado de vezes. Então, você executa, utiliza o for quando você tem um número determinado de vezes para fazer aquela iteração. Já o while, ele é usado quando queremos que o bloco de código seja repetido até que uma condição seja satisfeita. É como se fosse uma estrutura de repetição junto com uma condicional. Então, a gente vai ver na prática como que funcionam essas estruturas de repetição. Vamos lá para o Colab? Bem, então já estou aqui no Google Colab. Já criei o meu notebook, o meu novo notebook referente à aula 4. Se vocês não lembram como criar, basta acessar o Google Colab, arquivo, novo notebook. Então, criei aqui meu novo notebook, já renomeei para aula 4 estruturas repetição. É que eu já deixei alguns exemplos prontos, mas eu vou bem devagar, passo a passo, para que vocês possam ir criando junto comigo, ok? Então, sobre o for, criei uma seção for, e aqui tem um exemplo. Tem uma variável, uma tupla, na verdade, uma estrutura tupla, que tem 10 elementos. Eu simplesmente criei uma tupla, de nome tupla, indo de 1 a 10, ok? Criei a tupla. E aqui embaixo tem um for. For i em tupla print i. O que será que isso faz? Lembra que lá na apresentação eu comentei que o for ele trabalha com um número exato de repetições, um número pré-definido de repetições? Então é isso que está fazendo aqui. Esse i ele corresponde a cada elemento da tupla. Então esse for vai executar 10 vezes, porque eu tenho 10 elementos na minha tupla. E cada vez que ele for executado, ele vai printar um elemento da tupla. Vamos ver na prática como isso funciona? É exatamente isso que ele fez. Ele printou cada um dos 10 elementos da minha tupla. Então vamos lá, declare uma tupla. Podem dar qualquer nome para a variável, qualquer valor. Aqui apenas um exemplo. A intenção é que vocês treinem diversos cenários para vocês ficarem familiarizados mesmo com a linguagem. Aqui eu poderia fazer também elemento, dois pontos, espaço, mais str i. Lembra que nós vimos na outra aula que estou fazendo uma concatenação de texto. Aqui eu só estou convertendo para i, porque cada elemento da minha, convertendo para string, porque cada elemento da minha tupla é um inteiro. Para não dar aquele erro que eu não posso concatenar string com um valor, eu converto para string. Coloco, então aqui estou printando elemento, dois pontos, espaço, concateno com o meu elemento. Então ele vai ficar print, elemento 1, elemento 2, elemento 3 e assim por diante. Então ele executa uma quantidade determinada de vezes de acordo com a quantidade de elementos que está aqui no meu for. Isso foi com tupla. Vamos testar o mesmo utilizando lista? Aqui eu coloquei Olá, mundo bonito. Vou criar até mais um ponto de exclamação. Então, criei aqui a minha lista, tem quatro elementos.
sendo todos do tipo string. Então aqui eu coloco um for i em lista. Então ele vai executar uma, duas, três, quatro vezes, printando cada um dos elementos da lista. Olá, mundo bonito! Percorremos aqui duplas, listas. Agora vamos ver percorrer uma tupla ou uma lista, tanto faz, fazendo condicionais, né? Fazendo uma estrutura condicional junto com o operador lógico. Então, aqui, por exemplo, eu tenho a minha tupla. Só vou aqui novamente para ter certeza que são os mesmos valores, mas são, porque lembrando que tuplas, os valores não são alteráveis. Então, aqui eu vou checar dentro da minha tupla quais são os valores pares, por exemplo. Então, eu uso o módulo para ter certeza de que ele é par, ou seja, o retorno dele vai ser sempre zero quando eu dividir por 2, então isso já indica que ele é número par. Então, eu vou percorrer a minha tupla. Se ele for um número par, ou seja, se não tiver resto na divisão por 2, eu vou printar este valor. Então, vamos lá. E deu certo, como previsto. Então, ele printou aqui 2, 4, 6, 8 e 10. Vamos fazer o mesmo para número ímpar? Nesse caso, não pode ser zero quando eu dividir por 2. Ele tem que ter um resto. Então, isso vai indicar para mim que ele trata-se de um valor ímpar e não par. E exatamente como ocorrido. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Eu posso colocar aqui também, eu posso usar as condicionais dessa forma. Então, eu percorro a minha tupla. Se ele for um número par, eu pinto aqui. Trata-se de um número par. Dois pontos. Eu posso colocar vírgula assim também na hora de printar, sem precisar concatenar. Eu coloco um else. Então, se ele não for um número par, ele será um número ímpar. Ó, lembrando que sempre tem que prestar atenção na indentação. Ímpar. Ok? Aqui, podem ver que ele está mostrando um erro para mim. O Colab já está me avisando por quê. Falta os dois pontos. Sempre tem que ter os dois pontos. Tanto no final de uma estrutura repetitiva, né? Uma estrutura de repetição, como uma condicional. Nunca esqueçam os dois pontos. Então, eu printo aqui, ele passou pelos 10 elementos e está indicando. O 1 trata-se de um número ímpar, porque ele não entrou no primeiro if, entrou no segundo if. 2 trata-se de um número par, ele entrou no primeiro if. Então, eu posso trabalhar com estruturas de repetição e condicional ao mesmo tempo. Ok? Então, aqui a gente trabalhou com tuplas, com listas, usamos estruturas condicionais, e a gente pode trabalhar também com strings. Digamos que eu tenho um texto, aqui um texto completo, ele não está separado em lista, como aqui em cima, né? Onde a gente criou uma lista com Olá, mundo, exclamação separado, aqui é um texto único. Então, quando eu executo um for em um texto, o que que ele faz? Ele vai em cada caractere do texto. Então, aqui eu declarei o texto Olá Mundo. Quando eu executo um for, ele vai varrer todos os caracteres desse texto. Então, ele vai executar de acordo com a quantidade de caracteres. E como eu posso saber a quantidade de caracteres? Né? Eu posso usar um len texto, que é uma das funções do Python que a gente encontra lá na documentação. Ele traz aqui a quantidade de elementos que tem aqui nesse texto. Mesmo funciona para listas, tá? Ou tuplas, por exemplo, tupla. Ele traz a quantidade. No caso da nossa tupla, como ela tem valores numéricos, eu consigo usar também as funções max, que traz o maior valor, a função min. Mas lembrando que essas funções max, min, med, etc., são para valores numéricos. Então, eu tenho que ter certeza que na minha tupla ou na minha lista, ou ali na minha variável, são valores numéricos. Mas essas funções vocês encontram facilmente naquela documentação que eu comentei com vocês lá na aula 3, tá? Apenas um parênteses aí. Então, aqui conseguimos também trabalhar com strings, percorrer todos os caracteres da string. E vocês se recordam lá na aula 3, quando estávamos vendo estruturas condicionais, em que vimos estruturas condicionais alinhadas?
como if dentro de if, com else, com elif, etc. Então, mesmo a gente consegue fazer para estruturas de repetição, que são os loops aninhados. Então, aqui, por exemplo, estou utilizando uma lista que vai de 0 a 4 e uma lista 2, 1 e 2. Então, criei aqui. Se vocês puderem criar também no ambiente de vocês, podem ser com outros valores, tá? Então, criei aqui L1, 0, 1, 2, 3 e 4, L2, 1 e 2. Então, o que vai acontecer nesse for aqui embaixo? Então, aqui eu tenho for de A em L1. L1 é aqui 0, 1, 2, 3 e 4. Ou seja, ele vai executar esse for estas 5 vezes aqui. 1, 2, 3, 4, 5, ok? E aqui tem mais um for. Esse segundo for é em L2, que tem dois elementos. Então, ele vai executar duas vezes. O que será que vai acontecer nessa execução de loop aninhado, um for dentro de outro for? Ele vai executar duas vezes, né? Ou seja, ele vai printar os dois elementos de B as 5 vezes, que é a quantidade dos elementos na lista 1. Então, ele colocou aqui uma vez, printou 1 e 2. Então, aqui esse for passou uma vez, printou o primeiro elemento. Passou a segunda vez, printou o segundo elemento. Isso quando ele entrou aqui no item 0 de L1. Executou a primeira vez, fez esse for. Vou passar a segunda vez nesse primeiro for, que é referente ao elemento 2. Ele vai printar novamente 1 e 2. E assim por diante, para cada vez que ele executar esse primeiro for, para cada elemento em L1. Então, isso é um loop aninhado. Consigo fazer for dentro de for. Consigo também, dentro de for, assim como dentro da estrutura condicional, executar operações aritméticas. Então, aqui, por exemplo, eu criei uma variável soma igual a zero. Lembrando que eu tenho que declarar a variável, estou atribuindo um valor a ela para indicar que ela é um tipo inteiro. O meu valor, no caso, é zero, né? Não fiz cálculo nenhum, então é zero. Então, eu crio um for em L2. Meu L2 aqui, lembrando que tem dois elementos, 1 e 2. Então, aqui dentro do for, eu crio uma outra variável dizendo que ela é i, ou seja, i é cada elemento de L2. Vou até colocar o valor aqui de L2 em cima para ficar mais fácil de visualizarmos, né, de acompanhar a execução. Então, aqui o meu d vai ser i, ou seja, a primeira vez que passar no for, o meu i vai ser igual a 1. Então, 1 vezes 2, 2. Então, a minha soma vai ser 0 mais d. Aqui, esse mais igual significa, é a mesma coisa que eu fazer isso aqui, ó. Soma mais d. Então, a minha soma é o próprio conteúdo de soma mais o valor de d. Eu posso escrever dessa forma, ou simplesmente dizer mais igual. O mais igual é igual a soma mais o d aqui. Então, na primeira vez que passar por esse for, o meu d vai ser 2, então vai ser 0 mais 2, ok? A segunda vez que passar pelo meu for, o meu i vai ser 2, então 2 vezes 2, 4. Então, vai ser igual soma mais 4, que estava 2 antes, lembra? Então, vai ser 2 mais 4. Vamos ver se funciona mesmo? Exatamente isso. Então, aqui eu estou fazendo operações aritméticas dentro do for. Eu posso fazer várias operações, incrementar valores, que é o que eu estou fazendo aqui com a minha variável soma, dentro de uma estrutura de repetição. Eu posso colocar também condições dentro da minha estrutura de repetição. Assim como eu posso fazer estruturas de repetição aninhadas, estruturas condicionais aninhadas, eu posso mesclar uma estrutura de repetição com uma estrutura condicional, que é o caso aqui. Então, eu tenho lá o meu L2, que tem dois elementos, 1 e 2. E quando eu estiver no elemento que seja igual a 2, eu quero dizer que encontrei esse elemento. Então, a primeira vez encontrou. Então, nesse caso, foi na segunda vez, certo? Meu elemento 1 é 1, 1 não é igual a 2, então ele não passou por esse print. Na segunda vez que ele passa aqui, 2 é igual a 2, então ele identifica. Caso
o meu L2 tivessem outros valores, por exemplo, 1, 3, 5, 7, somente números pares, ele vai executar alguma vez esse print aqui? Não vai, porque nenhum dos elementos aqui é igual a 2. Então, podem ver que ele executou o meu form, estrutura de repetição aqui, passou pela condicional e não fez nada. Eu posso colocar aqui um else, dois pontos, print, não encontrou. Deixa eu tentar igual. Pronto, não encontrou. Então, passou pelo elemento 1, é igual a 2? Não, else. Passou pelo elemento 3, é igual a 2? Não, else. Então, todas as quatro vezes, né, que ele passou por L2 aqui, de acordo com cada elemento, ele disse que não encontrou nenhum elemento igual a 2. Ok? Eu posso fazer também loop com listas, né? Então, aqui, listas de listas. Então, eu tenho aqui uma lista, que dentro dela tem outras três listas. Então, são três elementos, cada elemento corresponde a uma lista. Quando eu faço um for dentro de lista, ele vai printar para mim cada elemento, e cada elemento é uma lista. Então, eu posso aqui, por exemplo, fazer um loop aninhado, item em lista, porque eu sei que é uma lista. Então, eu printo aqui o i, certo? Então, agora, o que ele vai fazer aqui? Ele vai entrar na lista, todos os elementos, então, ele vai executar esse for aqui três vezes, uma, duas, três, e dentro de cada vez que ele passar pelos elementos, ele vai varrer cada elemento dentro da lista, que é o elemento aqui primeiro. Então, eu consigo varrer todos os elementos utilizando um for aninhado. Ok? Tranquilos até aqui. Eu consigo fazer também loops com dicionários. Por exemplo, eu tenho um dicionário que tem uma chave ID cujo valor é 1, cujo valor do elemento é 1, outra chave name em que o valor do elemento é Luísa. Então, eu vou dar um for item em um dicionário. O que que ele vai fazer quando eu dou o item? O meu item aqui é a minha chave, tá? Então, ele vai printar as chaves. Mas eu quero pegar o valor da chave, como eu posso fazer? Lembra que em tupla e lista eu tenho o índice? No caso do dicionário, eu tenho a chave. Então, eu vou colocar aqui um dicionário, o item que é a minha chave. Então, eu consigo printar o elemento de cada chave dessa. Ah, mas eu quero printar os dois. Existe a função items dentro do dicionário. Então, se eu der um dicionário.items, eu tenho, ele me retorna, né, tanto a minha chave como o valor do meu elemento. Eu dei um for aqui, olha, chave e elemento. Ele retorna dois valores aqui, o primeiro é minha chave, o segundo é meu elemento. Então, eu printo chave e elemento. Aí, ele me traz as duas informações do meu dicionário. Bem tranquilo até aqui, meninas? Vou até recapitular um pouco para vocês conseguirem fazer junto comigo. Declarar as variáveis, fazer os testes, tá? Então, aqui, operações aritméticas, ok. Exemplos simples, mas podem fazer. Declara lá a sua lista, ou uma tupla, o que quer que seja. Testa com valores diferentes, coloca tipo float, por exemplo, que ele vai retornar, vai fazer o cálculo da mesma forma. Testem com diferentes tipos, diferentes quantidades. Se quiser usar arredondamento, por exemplo, vamos colocar aqui vários tipos. Então, eu quero fazer a conta usando round, com duas casas decimais, por exemplo. Eu consigo fazer essa conta também. Opa. Então, mudei o valor dela, uso um round. Então, ele faz isso. Aí, eu quero printar o round de zero. Né? Então, vocês podem fazer vários testes usando as funções que nós vimos nas aulas 3, alterando os valores aqui, vários cenários diferentes. Essa é a intenção do curso, tá? Então, podem treinar, declarem aqui, façam os seus testes com repetição, usando condicionais, com listas, com dicionários. Podem alterar, incluir mais opções aqui, por exemplo, age,
de conta que eu tenho 18. Né? Então, ele printa aqui, a mesma coisa. Até comentar. Ó, importante, comentário no código em Python é com sustenido, tá? Então, aqui, printei. Printei, trouxe um novo elemento aqui que eu declarei que eu atribuí ao dicionário aqui em cima. Então, podem fazer vários testes, vários cenários. Essa é a intenção do curso. Encerrando aqui o lado de for, vamos falar de while, que é outra estrutura de repetição. Como eu comentei no início da aula, o while ele vai executar até que uma condição seja satisfeita, diferente do for. Aqui o for no início eu já sei quantas vezes ele vai executar. Ele vai executar a quantidade de elementos que estiver no dicionário, na tupla, no texto, na lista, no que quer que seja que eu esteja utilizando aqui no meu for. O while não. Alguma condição tem que ser satisfeita para ele parar de executar. Isso é muito importante vocês terem atenção, porque pode gerar um loop infinito. O que é um loop infinito? Quando a condição para encerrar o while, necessária para encerrar o while, nunca seja satisfeita. Então ele vai ficar executando infinitamente. Tomem cuidado com esse tipo de situação, sempre chequem muito bem seu código, chequem se a condição que você está colocando aqui para o while, ela existe. Então, aqui, por exemplo, eu declarei uma variável e iniciei ela com um valor zero. Então, eu vou executar o conteúdo que estiver abaixo do meu while até que count seja menor que 10. Então, enquanto ele for menor que 10, eu vou ficar executando. A partir do momento que vier 10, ou 11, ou 12, qualquer valor maior que 10, maior ou igual, no caso, que 10, ele vai encerrar a execução, mas se esse valor nunca vier, ele vai continuar executando. Então, aqui, o que que eu fiz? Eu vou printar o valor de count. Ok, a primeira vez passar aqui vai ser zero. E depois, aqui embaixo eu tenho um cálculo, uma operação aritmética. Então, eu digo que count vai ser igual a count mais um. Então, cada vez que eu passar, que eu executar esse while, eu vou acrescentar o valor 1 no meu count, na minha variável count. Então, a primeira vez que passar vai ser 0, 0 mais 1, 1, executou. A segunda vez que passar, 1 mais 1, 2, executou. Então, ele vai executar aqui 9 vezes, porque a minha condição é menor que 10. 9 é menor que 10, 10 não é menor que 10. Então, eu executo aqui. Executou de 0 a 9 vezes, a 9, então 10 vezes. Se colocar o maior ou igual, ele vai executar 11 vezes, né? De 0 a 10. Se eu iniciar ele com 1, se é isso, ele vai iniciar no 1 e ir. E se eu não tivesse essa conta aqui, meu count seria 1 ou 0, como na primeira vez, para sempre. Então ele ia se tornar um loop infinito, porque count sempre seria menor que 10. Ok? Então, ponto de atenção aí. Como eu comentei antes, ao invés de usar count, que é igual a count mais 1, eu posso usar também count mais igual a 1, que é a mesma coisa. Ok? Tranquilos até aqui. E se vocês notarem, ele executou, a condição não foi satisfeita, então ele encerrou a execução e simples assim. O que eu posso fazer também para saber quando ele está encerrando a execução? Eu posso usar a cláusula else, isso mesmo. Numa estrutura de repetição, eu posso usar else também. Então, aqui, ok, meu count é igual a zero, eu vou executar até que meu count seja menor que 10, e aqui eu estou incrementando. Quando não for menor que 10 mais, ele vai printar um fim aqui para mim. Então, ele executou 0, 1, 2, 3 até 9, passou, agora ele é maior aqui. Que 9, ele encerra. Eu posso colocar aqui também é o valor de count. O valor de count agora é dois pontos espaço count. Então ele executou aqui no começo, não satisfez mais a condição, porque agora o valor de count é 10. Então ele encerra a execução. Fizemos alguns exemplos aqui, então, usando for com if, while com if, com else. Então, agora vamos usar for e while junto no mesmo código,
juntos mesmo. A gente pode, tudo pode. Então, aqui, criei o meu count, que vai ser minha condição para o while, e criei aqui um dicionário, que tem a chave ID e a chave name, semelhante ao exemplo lá em cima e o exemplo que a gente viu na aula 3. Aqui eu vou executar até que count seja menor que 10, ou seja, vou executar 10 vezes de 0 a 9. E daí eu vou fazer um for no meu dicionário, printando o meu ID e o meu name. O que que vai acontecer? A primeira vez que eu passar aqui no for, ele vai printar o ID igual a 1, que é o primeiro. Na segunda vez que passar, vai printar name Luísa, que é o segundo elemento. Ok? Só que isso ele vai fazer 10 vezes, que é a condição do meu while. Lembrando que eu sempre tenho que ter aqui o incremento da minha condição do while. Então, quando eu executar esse código, ele vai imprimir 10 vezes. 10 vezes o ID e 10 vezes o name. Uma vez, passou aqui pelo count igual a zero, printou o ID dentro do for, primeiro elemento do dicionário. Depois, printou o name, que é o segundo elemento do dicionário. Uma vez, ok? Passou a segunda vez quando o count igual a 1, mais uma vez. Então ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, que é do count 0 até o count 9. Ok? O que podemos fazer é, eu quero colocar enquanto meu count for menor que 0, mas se count chegar a ser igual a 20, então eu dou um break. Ok? Simples assim, o que será que vai acontecer? Ele vai printar as 20 vezes. Quando for igual a 20, ele vai simplesmente parar. Então, ele simplesmente parou, deu break, executou aqui até o 4. Quando for igual a 5, ele saiu e interrompeu o loop. Agora eu vou mudar a ordem aqui um pouquinho para eu poder fazer um teste com continuing, né? Então, eu coloquei aqui um print count, só para a gente ver o valor de count. E aqui eu já vou incrementar aqui em cima e eu já explico por quê. Tá, então, aqui, quando eu entrar no while, eu quero saber qual o valor que está o meu count, faço o incremento. Quando o count for igual a 5, eu vou dar um continue. Ou seja, quando for igual a 5, eu vou interromper a execução daqui para baixo e retornar na próxima execução do meu while. Então, o que ele vai fazer aqui? Ele vai executar até count menor que 9, correto? Então, ele no zero ele veio aqui e deu print nos dados do meu dicionário. No 2 deu print, no 3, no 4. Quando foi no 5, do 4 para o 5, fazer que ele não tem o print do meu dicionário. Por quê? Eu coloquei a regra que quando ele for igual a 5, eu não vou imprimir, eu vou executar novamente. Então, ele veio aqui, deu print no 5, aí deu incremento e executou o próximo aqui. Vou até colocar o print depois do count, para ficar mais claro, né? Então, eu fui, incrementei. Agora sim, quando foi o 5, pode ver que ele não printou. Porque se for igual a 5, eu vou continuar na próxima execução. Pulo aqui, como se eu desse um break nessa execução desse ID 5 aqui do count 5 e vou para o próximo, pulo para o 6. Então, eu não executo daqui para baixo. Se eu colocasse um pass, ele simplesmente ia continuar executando. Simples assim, não ia fazer nada. Se eu der um break, que foi o primeiro caso que nós testamos, ele para já no 5. Então, ele veio aqui, entrou, meu count chegou a 5, é igual a 5, então break não executo mais nada. E o pass, eu executo. Então, aqui tem o um exemplo de um while com uma condicional utilizando pass, break e continue e um for junto. Acho que testamos bastante, né? E essa foi a nossa quarta aula. Vimos estruturas de repetição. Estruturas de repetição junto com o que vimos na terceira aula, na aula 3. Espero que vocês tenham compreendido muito bem.
testado diferentes cenários. Essa é a intenção do curso. E até a nossa próxima aula, nossa quinta aula, onde veremos a biblioteca Pandas. Faremos separação de dados em treino e teste e pré-processamento. Até lá!